Eu mandei, a sorte pediu e não chegou até aqui. Fiz um pedido. Até agora não chegou. Quando a sorte pede, tem que vir imediatamente. É o prazo 49 SPC do SIC barra 71. Pedi e não chegou até agora. Tem que vir rápido. Então anota aí de novo o pedido. Uma mariola e uma cigarra Yolanda. O que você está examinando aí no mapa? É algum esconderijo que a gente vai estourar? Não, não. Isso aí são os bares que a gente toma mé. O mé sai mais barato. O mé, tem uns que vendem mé até fiados. É bar do Colombes. É cada golado é um tombe. Silêncio! Ai, ai, ai. Eu não quero bagunça aqui dentro. Alô? Vai! Sim, excelência. Como quiser, excelência. Memorando? Pois não, excelência. Escuta, quem está falando? Excelência. Ah, aproveita e pede ele aumento para mim. Sim, excelência. As suas ordens serão cumpridas, excelência. Pois não, excelência. Deixa que você puxa saco, rapaz. Não deixa, não. Não deixa montar, que é pior. Excelência, que tá no telefone, você fica falando. Seja machão! Vê como é que eu faço. Olha como é que eu faço. Alô! Ah, sim, senhor. Desculpe. Sim, senhor. O que o senhor quiser, eu faço, Zé. Eu te amo, meu benzo. Forever. Talvez se você não me obedecer, que você vai levar o castigo que merece. Calma. Que isso, o quê? Você tá pensando você, o quê, rapaz? Calma. Tô levando a bular. Satisfeito? Tá satisfeito? Vai pra lá. Vai pra lá. Você, vem cá. Você, vem cá. Você, vem cá. É com você que eu tô falando, é surdo. Com você. Você que tá aí. E eu tô aqui? Tá. Eu não tinha me visto hoje. Bom dia, eu. Como tá você? Vem cá! Fala assim não, hein? Como não fala assim, não? Fala assim que eu sou seu comandante, rapaz. Eu tenho ordem. Eu quero falar o que eu quiser. Sabe que eu sou seu capaz? É meu capaz, é o que eu quiser. Vem aqui! Você tem que falar com delicadeza. Como delicadeza? Você não é meu supurô. Você não é meu supurô. Você não manda aqui de mim. Você tem que pedir, implorar. Please, por obséquio. O cavalhento quer ter a delicadeza de chegar até aqui, a minha redondeza e adjacência, aí é que eu vou pensar se você merece a minha ida ou a minha fica. Vem cá, idiota! Eu vou, com delicadeza eu vou. Vai lá, Lamar. Esteja memorando que sua excelência mandou. Rapidamente, coloca o papel na máquina. Qualquer dia eu saio daqui e vou me inscrever nos marceneiros, lá nos mercenários. Eles pagam mais nos marceneiros, como é? Mercenários? Pois é, esse mesmo. Qualquer dia eu me inscrevo nos marceneiros. Coloca o papel na máquina e deixa de papo furado. Eu boto e ele sai. Eu boto papel na máquina. Você imagina o que eu vou fazer? Olha aí. O que é que você está fazendo? Eu boto o papel e sai. É isso aí. Escreva aí. Washington. Saúde. Saúde o quê? Sim. O quê? Sim. Sim. Quê? Saúde. Sim. Eu não sei o quê. Washington. District of Columbia. 18 de fevereiro de 1977. Ponto. Tá viva? O senhor quer deixar de graça aqui dentro? Para com isso. Virou bagunça isso aqui, é? Virou bagunça? Continue. Dê espaço. Dê espaço. Mais espaço. Mais espaço. Agora escreva. Agora não dá. Como não dá? Tá espaçado demais. Não dá. Escreva. Conforme o vosso pedido, vamos fazer a mudança do pessoal. O pessoal da CIA passará para o pessoal do FBI. E o pessoal do FBI passará para a CIA. Muito bem. Por outro lado, o que você fez? Mandou escrever para o outro lado. Outro lado é outro assunto. Sim. Por outro lado, atenderemos o vosso pedido. Aí, ponto. Aí, ponto. E o SPC do site. Alô? Alô? Sim. Sim? Por favor, salve o Luiz Augusto. Ele é tudo que eu tenho na vida. Sem ele, a vida não tem
vestido para mim, por favor. Salve Luiz Augusto, por favor. Iremos imediatamente.
Dona, não dá pra trocar seu gatinho por outro animal de estimação?